Vou jogar, eu vou lançar um pique exótico agora, velho. Não. Se bem que o Pipe pegou o Sage Wide. Se eu perder esse jogo, eu vou ficar muito triste, velho. Ah, não, você não vai lançar Yasuo, velho. Eu joguei 3 games de Lecim pra você lançar o Yasuo agora, velho. Óbvio, é muito mais roupa. O que você acha mais broken? Yasuo e Lecim ou Yasuo e Sage Wide? Yasuo e Sage Wide, com certeza. Ah, mas é óbvio que é mais broken, velho. Mas a gente tá falando de YouTube, meu parça. Porque Yasuo e Sage Wide late game é pog. Você quer criar conteúdo, você não quer jogar tryhard. Eu tô criando conteúdo? Grátis, abre o match history do Yoda aí e vê o que você acha aí. Eu o Azir. De Mordor, de Azir, mas agora eu tô tryhard. Agora eu vou jogar tryhard. Mano, mas o meu lecinho é quentíssimo. Consegue farejar um covarde, Bristol? Olha, eu lavo minhas mãos, velho. Pelo amor de Deus, olha que eu já, velho. Eu vou até passar o ad aqui depois dessa, falou. Não, eu lavo minhas mãos. Não, eu vou até no banheiro, calma aí, velho. Vou até tirar o mapa aqui, pode dar ghost. Kina, ô Kina! Vou fazer um cafezinho, depois eu volto. Beijo. Yodão? Alô? Oi, Yoda. Oi. Pode tirar o delay, pode estampar o mapa. Tá suave. Tá o Viodão me seguindo no Insta Humilde. Mostrei pra família inteira. Pimpe, vou te falar. Você vai fazer 3 campos e a gente vai ficar matando esse cara 1000 vezes. Ah, esse cara é push, não tem como matar ele. Beleza. Aí você vai lembrar que tem um cara chamado Okina na jungle. E você só vai deixar esquecer dele. Ah, deu merda, porque a gente foi solado e morreu. Demorou. Pega lá aí vocês, aperta R mid, acabou o jogo. Acabou o jogo. O cara tomou. Ah, Okina, vai tomar no cu, velho. Cara, o cara é bom. Ridículo, velho. Isso foi bom, velho. Ah, mano, pegadinha, mano. Como assim? O cara é mó bom, velho. Tá indo. Eu sou uma Sejuana, hein, viado. Não começa. Deixa ele começar. Beleza. E agora? Qual que é a calma? Agora a gente espera. Calma, eu não vou sair daqui. Esse BFP vai ser seu. Beleza. Eu perco XP. Pode bater nele? Pode. Tá, agora eu vou. Agora para. Vem cá. Ó, é o passinho do faraó. Ó. É o passinho do faraó. Ó. Tamo no Jarvan. Ó, Riven. Pegou o Red, acabou o jogo, pronto. É isso, sai fora agora. E é nóis, esquece que é dele. Worth. Você vai vir medir depois, tá? Tá. Olha ele ali, viado. Vamos lá, vou pegar level 2 e a gente vai. Mano, ele vai ter que. Mano, ele tá morto, velho. Sim, eu tô ligado. Tá tiltado já. É isso, acabou o jogo. Valeu pro dele agora, eu tô indo também. Manda um salve pro YouTube, Okinão. Pegou? Vai falando aí. Tô safe, tô saindo aqui. Ah, ele vai na periquita dele, consegui? Consegui na periquita dele? Vem cá, tá dando um em mim aqui, ó. Calma aí, tô terminando o Arunga. Ô, Pipe, você tem que me ajudar também, né, velho? Derrubou meu Arunga. Eu fiquei olhando você. Agora fodeu, pô. Como assim? Agora deixa. Tô indo. Quer daivar ela? Dá pra daivar. Tô meio low, mas acho que a gente mata. Sim, a gente mata. Eu inicio. Vem. Tá bom, não deixa ele pegar XP não. Falou que solou aqui, né? Quer ir? Tá com furacão. Bora, vem. Tô vivo. Ô, pior que eu fui olhar o seu mid, mano. Ele veio e só smitou meu carangas. Caralho, Yodão, é só pegar Sejuani que você é hypa, velho. Falei pra você, velho. Sejuani é broken, velho. Você tá no auge também, né, velho? Falei que ia jogar tryhard, pô. Mas agora eu tô tryhard. Agora eu vou jogar tryhard. Ele vai no lobo dele ou no golem, viu? Pega seus 6 agora, pô. Tô ordenando seus campos. Vai ver. Não, mas na moral, de Sejuca é frielo, velho. Ó, alguém sabe se o Okina tá streamando, mano? Se tiver, eu já peço um salve. Problema, vai, velho. Já dá, pegou aí. Ele vai tentar te campar, você tá ligado, né? A gente trollou. Você vai pegar level 6 e a gente vai virar essa matchup. Quem trollou? Não trollei, não. Eu trollei. Você trollou. Sim, mas a gente é um duo. Se eu trollar, você trolla também. Ah, então tá certo. Tinha esquecido. É, o head dele. Vamos no head dele. Já daiva bot. Não, que daiva bot o quê, mano? O negócio é matar o Okina, velho. A Irelia tá 6. Foda-se. Vem, ela é meu tá. Ela tem cleanse, eu acho. Foda-se. Nossa, achei que você ia morrer. Olha o Yumi aqui, viado. Chega tô aí. Tô aqui também. Tá dando gol de merda. Ah, esperava, pô. Como assim meu esperava, último, velho? Quanto pra sua barrigada? Ah, foda-se, velho. Quanto? 80. 60. 50. Tá trollando? Tá sem flash tá. Ela. Usa. Usa, caralho. Usa o quê? É essa porra aí, velho, pra lutar. Ah, foi bad, tá velho. Sequelei. Vai bad, Yoda. Suna ele.
Mato Mina. Cadê o Kina? Manda o salve aí. Pelo amor de Deus, Pipi. Dele. Tô falando que seu moleque é broken. Meu fundo L. Você quer jogar Trehide? Vamos jogar Trehide nessa porra. Eu só tenho o mouse e deixei ele no automático, velho. Os caras já estão dando rage. Ai, o que não? Você vai pro meu YouTube de novo, agora com Fit Iodão. Brabo? Ô, Iodão, joga muito, meu mano. Camisa 10, Red Cannabis campeão. Mas é aquele negócio, né? Eu fico triste, né, velho? Yogame é saudade. Saudades de Yogame. Passei até a tosse, mano. Biritrabe. Não, já tô aqui já, pelo amor de Deus. Vocês querem deixar? Se quiser fazer um raidzinho, pode fazer. Não, demorou. Ele já pegou, pô. Pô, mas nós pega ele, pô. Pegar ele eu não sei se pega, mas os campos ele não vai ter campo não, velho. Ó, não deixa não, tá no Xabula, vai no Xabula. Eu tenho útil. Se levantar, tá morto. Yoda, eu levantei, mano. Se levantar, tá morto. Eu de Yoda, velho. Mata não, trolei. Foda-se, vou levar bot. Levantou, XQ dela. Como levantou, mano? Sai saindo pra ficar vivo. Sai daí, Iodão. Não, a gente mata, vem. Mata, tô indo. Vem, me dá a cabeçada. Foco Kina. Tô na cabeçada. Tô tancando, velho. Fudeu, cura. Tá mec, o Kina oferenda. Boa, Worth. Mas bad minha, confesso. Não, pô, você falou da cabeçada, eu dei play, flechei. Pra levantar. Iodão. My name is Yoda. Oh my god. Gode pra caralho, Iodinha! Aí, o bronzeiro que ele não vai nem ter trabalho pra editar, hein? Porra, mas na moral, o Kinão humildaço, velho. O Kino é Menjar, mano? Não, acho que não. Não? Se não me engano, o Kino é aquele streamer que joga de Amumu. Amumu? É, que ele tá treinando. Tava banido? Tava. Man. É a primeira vez dele de Jarvan. Eu acho que ele tem que testar outros campeões pra ampliar, né, a porra. Eles querem lutar mid. A gente já valeu isso aqui, vai... Ah, joga top aqui. Trade. Morreu. O entrei desse cara, tá ligado, né? Eu acho que ele já tem flash. Foda-se. Ah, ele puxou o Eve. Jogou bem. Nice, Eve, bem. Pelo amor de Deus. Vale. Não, a gente dive esse cara aí, velho. Dive mesmo. Tô tanqueando. Pode bater. Esse boneco ainda dá dano, né, velho? O bagulho dá dano, eu sei. Ô, agora, vai, mano. Eu sei que você tá no auge, pau. Mas você é o Iodão, tá ligado? Eu conheço o Iodão. Não, tô tryhard. Tá tryhard? Eu só quero relembrar que você tava lendo um card. Ó, o que não aqui, velho. Tô aqui. Não. Mano, ele nem clicou, velho. Mano, eu bloqueei a passiva no W, ultei, você deu um furacão e eu dei um pezinho nele, velho. Eu acho que tá aqui. Esse não tá aí, ele tá no lobby. Aqui. O que não, o que não. Vale, o que nada! Ô, eu tenho flash, hein, mano. Agora dá. Pode ir. Junto, mas é tipo bônus, foi. Ah, foda-se, velho. Ah, velho, vou malhar. Velho, você deixou o cara puto, velho. Ele deu uma lagada aqui, velho. Mano, mas eu não entendi porque você pegou o agro, velho. O problema não foi o agro, não. O problema foi excesso de reflexo, mano. Como assim excesso de reflexo? A última vez que veio, eu flechei. E aí eu não tinha mais flash pra nada. Não, isso aí você sabe como chama, né? Síndrome do excesso de mecânica. True. Tem que ir no médico ver isso aí, velho. Sim, tudo é true. Ó, drag, vamos. Uhum. Ele vai insta nesse drag, tarado. Só vem, mano. Vai straight drag, foda-se. Sai dando cabeçada do Nexus já, velho. Mano, eu vou quebrar isso aqui, vai, pô. Vai pedir do smite, Eu não tenho. Eu tenho cabeçada, ulta. Esquece. Quem ele pegou o dragão? Eu acho que ele tá de trade. Menino ali. Headshot. Ah, eu vou pegar esse aqui, velho. Foda-se. Aí, Odão, vem aqui, vamos de dança. Calma aí, eu vou... Dá um ataquezinho aí, pode matar. Videozada pro YouTube. Daivou, aqui, né? Tem ult, hein? Tá, acho que é over, né? Ok. Over o caralho, vamos aí, velho. Tá sem a Yumi, foda-se. Yumi é mais forte então. Deles. Ele tem ult ainda, velho. Aí, é nosso. Só segura essa ult aí que os caras não vêm, não. Cadê o Rokina, velho? O Rokina tá aí ficar lá, gente. Né? Pô, que nada tiltou, hein? Pronto, aqui o jogo tá. Aê! Valeu, Okina. Salve pro YouTube. Pior que eu tô agradecendo, mas ele já deve ter me mutado. Ô, Iodão, na moral, liderança e estratégia, hein? Obrigado, proativo. Obrigado. Jogou o Bino, velho. Eu também jogo bem, Pipe, na moral. Porra! Liderança e estratégia. Lideramos, velho. Pelo amor de Deus. Você liderou. Tá, saideira, eu vou de exótico, tá? Como assim, saideira?
Como assim? Eu vou até às 7 hoje, pô. Como assim, velho? Não é folga? É, mas aí eu preciso de um descanso, né, velho? Como assim eu descanso? Eu tô dormindo 4 horas por dia treinando igual um filho da puta. Ai, Yoda, velho. Eu preciso de um suco de pera pra dar uma descansada, velho.